malta. Bem-vindos à terceira parte do Alien Isolation. A terceira parte desta live, ok? Eu, por curiosidade, fui ver qual é que era o nome desta missão. E eu lembrei-me qual é que era esta missão. Esta parte eu lembro-me. E... minha nossa! Eu esqueci-me que a missão 14 era das piores. E vocês já vão descobrir porquê. Eu não vou estar a dar spoilers, porque eu também não me lembro... Não me recordo de muita coisa, mas lembro-me de ter panicado como tudo aqui. E agora que eu tive... Oh meu Deus, a missão 14, pois é. O número parece que começou-me a dar assim alguns flash. Eu espero que vocês estejam prontos. Pronto, a questão de dobrar tudo, malta, acho que... Está errado, meu. Está errado. Opa, ok, dobrar para as crianças faz sentido. Pô, está muito, muito calmo. Estas duas partes foram muito, muito calmas. Agora, tipo... Vai ser do pior. Eu espero que segurem-se bem, porque... Lembrem-se só ver um alien? Eu sempre disse que nunca havia só um alien. Por isso, eu mais não digo. Mas pronto, conclusão. Na questão da dobragem, maltinha, enquanto eu posso falar assim à vontade... eu realmente já vi boas dobragens, já vi, sem dúvida. E por curiosidade já fui ver, dependendo também dos atores que são, até posso ver. Por curiosidade, agora não era capaz de jogar o jogo todo, desperdiçar a experiência original por uma dobragem. Pá, não vale a pena. Agora é que vai ser cagaçal. Filha da puta. Se é o que eu estou a pensar, meu. Se é que estou a pensar corretamente. Isto não vai ser mesmo um passeio no parque. Espera aí. Vamos só... Espera aí. A malta foi para trás. Foda-se. Espera aí. Fui para trás. Mas sim, esta parte é mesmo só para estarmos a relaxar um bocado e... Jogos de terror é assim, meu. Tem sempre momentos em que é relax e está-se bem, não sei o quê. Eu já estou a ver tudo, meu. Eu nem sei que era chão, mas eu estou a contar a correr bem nas próximas duas horas. Se não chegar ao fim, estar muito perto do fim e terminar com mais uma live. Porque eu contabilizei na altura, quando falei com a equipa, que ia demorar mais ou menos 3 lives a terminar o jogo. Esta é a segunda live. A correr muito bem, eu termino já... É isso. Thank you very nice. Que eu tenho o ecrã cheio e as horas, estou com o Windows 11, as horas só aparecem no outro ecrã. Thank you very nice. Mas pronto, malta, só para aqui a gravar novamente, não é? Perdemos tempo estupidamente. Isto vai ser o cagaçal. Agora não estou confiante que acabe nesta live, sinceramente. E vocês já vão ver porquê. The reactor core, Ricardo. You see anything yet? Nothing. Got some androids, core control systems, business as usual. E vamos perder tempo. We'll have to explore the lower level. Should be an elevator down somewhere. Once? Como assim? Como assim, once? Isto agora... Ei! Há um defeito, se tiverem um processador da AMD, há um risco de haver uma pequena queda de performance. A sério, meu, foda-se, qual é a puta da tua, meu? Já temos revólver também. Vamos já despachá-los, a sério? Ih, meu, és mesmo duro, meu. Mas sim, se tiverem um processador Intel, é bem melhor do que utilizar o Windows 10. Bem melhor. Opa, agora, há assim umas pequenas coisas... Que eu melhoraria, mas são... são pequenos detalhes, ok? Não é nada que... Oh, sério, vem outro? Quantos é que eles vêm? Ah, fuck. Peraí. Vamos gastar de revólver e gastar guardar da shotgun. Eu tenho duas balas de revólver. Por isso, o que vamos fazer é... Vamos já testar esta arma. Então olha, Xeon, perfeito. Vais ter uma... Oh fuck! Como é que esta merda funciona? Puff!
Mas se têm Intel, façam já upgrade. Agora, depois há detalhes, tipo copiar e colar, mostrar mais opções, que são merdas que eu não gosto muito no Windows 11, mas dá para trabalhar, na boa. Que podiam pôr como o Windows 10. Aí, completamente de acordo. Mas é a minha opção, pá. Se calhar vocês vão se adaptar melhor do que eu. Não sei. É uma escolha pessoal. De resto, tipo, em termos de performance, top. Top, top, top. Por isso, pá, se puderem, se quiserem já acelerar o processo do upgrade para o Windows 11, é simples. Procurem o Windows 11 Upgrade, em vez de estarem à espera do Windows Update, que mais tarde ou mais cedo vai-vos sugerir, vai-vos obrigar, entre aspas, a fazer o update. E, para vocês acelerarem o processo, procurem mesmo o Windows 11 Upgrade, levam-vos ao site e é começar a instalar. Pá, demora 15 minutos e fica feito. 15, 20 minutos no máximo, não perdem nada. Pá, eu tenho tudo exatamente como tinha o Windows 10, está top. Pronto, pessoal, é aqui. É aqui que, que a magia acontece. É. Não deu. No meu caso, não deu. E fiz no portátil, fiz na torre. Os dois correram perfeitamente. No meu PC, é na torre. É Intel e no portátil é AMD. Os dois correram lindamente, rapaz. Estou cheio de coisas aqui. Foi um risco muito grande. Um bocadinho por pressão da minha empresa, porque eles queriam que eu desse opinião sobre o Windows 11. Então eu fiz o upgrade. E, opá, tem corrido maravilhosamente bem. Ah, então se tiverem Intel, façam já, meu. E upgrade não tem mal nenhum, porque ele não vai fazer grande coisa. Tipo, é 20 minutos. Ele não vai reinstalar nem nada disso. Ele vai só fazer um update. Um bocadinho com o Windows 8.1 para o 10, tipo, correu bem. Do 8.1 para o 10, agora não digo que do 8, do 7 para o 8 correu bem. God, não. Ok, é aqui, pessoal. Yeah, está exatamente como eu imaginava. Eu não tenho flamethrower? Ah, está ali, está ali, está ali. Está ali, está ali. Back. Fuck, fuck, fuck. Estão a ver o que é isto, não é, malta? Já não temos muito medkits. Ricardo, they're all here. Huh? Everyone that's missing. Everyone. They're trapped in some kind of nest. There are eggs. It's like a farm. Shit. Just get out of there. Now. Ok, malta, eu não vou conseguir. Eu honestamente não vou falar muito aqui. Vou tentar olhar o chat o máximo possível. Por isso falem comigo. Que isto é o caralho, meu. E era esta merda que receava. É mesmo isso, eu não estava a fazer confusão. Foda-se, este nível é o caralho. Os ovos estão abertos. Foda-se, meu. Mas com calma. Ok? Muita calma. Estão nessa, pessoal. Foda-se. Deixa eu fazer uma coisa. Carregar tudo. Tá. Podem ver? Pior já aconteceu. Oh! A puta do facehugger, meu! É um facehugger! Já não lembrava desta, meu! Ok. Ovos chatos. Queima! Como no filme, meu. Vamos facilitar. Oh, foda-se! Foi, caralho. Tudo controlado. Só tenho medo. Só tenho medo. Tudo controlado. Isto aqui foi um reflexo. Foi um reflexo só. Se assustem. Se
assusta que isto é tudo reflexos. Ok. Tudo fodido. A medkits, malta. Prioridade medkits. Deixamos uns bons medkits. Sobre que peça utilizado, eventualmente. Molotovs. E eu, se calhar, o que eu vou fazer é usar molotovs aqui. Em vez de flamethrower. Overload Alpha Core. Ah, eu acho que não tem mais nenhum mob e o gajo não vai deixar. Olha, que faça um clipe desta parte, meu. Muito bom, meu. Onde é que eu estou? Não, ainda não estou lá. Filha da Císsima, meu. Ganda boa o jogo, meu. Ok, vamos lá. Já pôr isto aqui assim. MP Mines, não sei até que ponto é que vamos utilizar muito agora. Filha da Císsima do jogo, meu. Aquele. Eles mal se veem, meu. Eu nem sei onde é que o outro veio. Para vocês verem. Que filha da Císsima frota, meu. Não, vê pessoal, vai ser bonito. Apanhando com o Facehugger, olha, aqui é well played, foi fixe, foi muito agradável. O jogo foi muito agradável. Ok, vai. Ai, tinha aqui um! Eu não vi este palhaço! Ok. Foi este que me matou ao bocado. Já ia outra vez. Ok, vamos lá. Carregar sempre. Vamos lá ver se foi esse, não é? Vamos já pôr no caralho, sabe? Show aí. Oh, pás. Tão cedo? Quieto, sem se mexerem. Sem se mexerem. Foda-se. Acabou a vida boa, pessoal. Boa vida boa. Foi bom que entrou, pá, é que estas duas partes. Vou ficar por aqui, malta. Não quero jogar mais. O beta core do outro lado. Pá.
Vidinha boa, meu. Está cheio de gosma, nem sei se devo olhar para cima, se não devo. Puta que pariu, tenho sorte, meu. Tenho sorte nenhuma. É que meti-me nisto, meu. Pai, é que me inscrevi nisto. Burro, fui eu. Mas quando chegar, quando tivermos 75 followers, está tudo bem. Eu jogo Alien Isolation. Pior foi ter dito. Boa, boa, já a barreira. E olha para aquilo, meu. Estamos fodidos. Bem fodidos como o caralho. É só pintas. Eu nem quero olhar para o detector, nem vale a pena, meu. Vamos recorrer ao visual. Eu tenho que entrar ali dentro. Puta que pariu. Foda-se. Isto estava a correr tão bem, meu. Este live estava aí tão sutil, meu. Estava a gostar tanto. Agora não vou gostar. Ixi. Ovos. Ovos. Importante é ovos. Ovos e não só ovos. Eu não vou abrir o motion detector porque é mesmo para sentir-me pânico. Nada de mais. Que filha da mãe, meu! Tá foder, olha lá! Escondeu um bocado. Que giro! É, ele está a ser muito mal educado. Eu é que estou a ser mal educado, porque o Gonçalo 2.0 só quer dois beijinhos. E um abraço. Eu gosto tanto de ti, meu menino. Ele só quer um abraço, na realidade. Estão a ver ele. Chegar aqui um bocado, malta. Por um motivo muito simples. Porque eu como queimei-o. Ele vai voltar. Tinha-me esquecido que realmente, opa, por muito que eu tenha armas, para mim, foi das piores secções de jogo que foram estas. Só que, pois é, eu não desisti de jogar porque... já estamos tão aparentemente perto do fim que não vamos deixar a meio, não é? Tipo, no início, não é naquela. Eu compreendo quando as pessoas, tipo, na missão 5 deixaram de jogar, na missão 10 deixaram de jogar. Epá, aqui, o pessoal que deixou de jogar, compreendo a mesma, mas eu não ia desistir de jogar, tipo, tão perto do fim. Acho que nem faz sentido. Digo eu. Depois de tanto que passamos, que é depois de dizer não, não vou jogar. Foda-se. Não. Agora vamos até ao fim, não é? Morro às vezes que morrer, porque eu cheiro-me que vou morrer muita vez aqui por causa dos facehuggers. E não só. Não só por causa dos facehuggers. Porque a questão é. Filha da bruta. Quieto. Não vou mexer. São vários, malta. Certo. Eu não vou desistir. O jogo é que desistiu de mim. Back in Russia. We don't play the game. The game play us. Ah, meu. Desta esta parte. São muitos, meu. São muitos aqui. Olha para isto, luz. Será que ele subiu? Acho que não. Motion detector não são bem a enganar. Por isso eu vou avançar. Tentar gravar. Neste momento não é um, são vários.
Isto é merda, meu. Está literalmente a merda a bater na ventoinha, meu. Isto é o nosso objetivo, ok? Já estás a entrar aí, Ripley? Eu sei que tu queres. Mas... ah, merda. É bem ele. Ah, foda-se. Primeiro, vê se não há ovos. Está ali um. A puta. Está-se. No power. Flare, collect scrap, tá? O que é que se passa? O que é que está a falhar, meu? No power significa que eu tenho que ir. Peito estúpido. Olá, amigo. Estás fixe aí. É tudo sem bicharada ali dentro, malta. Vou gravar. Se calhar vou gravar outra vez. Se der. Não. Não dá. Ia gravar só para evitar de ter que apanhar estas merdas. A andar aí, meu, eu tenho que me esconder. Malta, desculpem, vai ter que ser. Quero ter a certeza que posso navegar minimamente bem. Olha para isto. Pior é que estas pessoas estão vivas ainda. Certamente estão. No filme estavam. Estavam ali meio adormecidas, todas drogadas. Mais um logo ali. É. Eu não sei se é baba dele, mas acho que não é. Ele está aqui. Ah, é lá para cima o boi. Camelo. Drag power. Pô, só onde é que eu tenho que fazer isso? É aqui. Aqui há algum caminho que eu não tenho escapado. Merda, ele está aí. Encolhe-te! Se acabasse esta zona, meu, para explorar. Paza. Paza. Ok, tá. Vamos só gravar, malta. É meu menino. A sério? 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 Esta merda é mesmo gozo. Pior é que eu não posso só motion tracker. É bem ele. Oh. Só que ele se acalmasse. Ah, tá aí. Vou morrer. Vou morrer, pessoal. Foi uma pena. Tenho que ir por onde?
Direct power to the central core. Eu acho que não tenho outro andar aqui, meu, mas ali tem que ser o caminho. Fruta, meu. Ah, porque é que eles não basam na nave, meu? Tem que, tipo, estar aqui preocupados em explodir a nave. Que é esse propósito, só pode ser. Eu não vi ela subir. Não ouvi ela subir. Agora ouvi. Ok, tem que haver aqui. Ah, pá, vai-te lixar, meu. Vai-te embora, meu. Tem coisas para fazer. Isso. Isso, anda lá. Eu tenho que entrar por aqui. Mas foi isto, meu. Dá os dentes. Ganda Daniel! Olha a cagada que nós estamos, meu. Isto é uma cagada, meu. Ok. Está tudo bem. Ele está todo maluco, meu. Está todo maluco, o homem. Controla-te, meu. Diz-me que tu não vens por aqui, meu. Eu vou carregar nesta merda e tu não vais aparecer aí. Está tudo bem, meu. Até há 30 minutos atrás estava tudo bem, meu. Estive a fazer duas partes de live tranquilas, meu. Passei no parque. Malta aí do chat que te diga. Foi literalmente um passei no parque. E isto aconteceu. Chega à live e tipo, peraí, missão 14? Eu lembro dessa merda. O PTSD. Lembro dessa missão no Vietnã. Que é literalmente isto, meu. Foda-se. Ai, guinda. Fruta que te pariu, meu. Vou tentar gravar outra vez, mal. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, que é para não perdermos progresso. Isso. Isto é uma fase muito decisiva. Nossa vida está por um fio. Ok, tá? O que é que... Anda lá, meu! Vamos embora! Fuck! Sim, vamos embora! Vamos embora, meu. Pelo amor de Deus. Ai, estou a ouvir tantos pips. Eu vou ignorar tudo, malta. Caguei. Baba por todo lado. Pipi pips por todo lado. Manter a calma. Não posso correr. Enganei-me no filho da puta do caminho, malta. Oh não, oh não. Oh shit, eu não vi o filho. Olhei para o chat e morri. Ai. Foda-se. Olhei para o chat e morri, meu. Sério. Foda-se. Isso não tem culpa. Mas falhei-vos. Falhei-vos com mais notas. Foi o que aconteceu. E é triste e dramático. Eu não era suposto falhar com mais notas. Foda-se! Merda! Fruta que eu, meu! És parte dos face... És parte... Continuando, és parte dos facehuggers!
Sem correr. Sem correr. Sem pânico. Preparem-se que o jogo vai ser boi. Vai ser boi. O jogo vai ser boi. O jogo é um boiola. Vamos confiar que sim. Afinal, isto é um jogo de terror e não é um piquenique no parque. Onde é que está o facehugger? Fuck you! Ok, virar à esquerda. Por ser que não venham 700.033 aliens. Não corras. Portanto, é não entrar em pânico e correr. Vou gravar a malta. Ah, maluco. YOLO. Tá. Vamos embora para onde? Claro que eu depois vou querer gravar fora disto, não é? Esse é o objetivo. O que é aquilo? O que é aquela merda? O que é que está uma arma a flutuar no ar? É para mim? Para mim isto? Isto é para mim? Oh shit! Na. Não! Vai-te embora! Sim, carrega com calma nesse botão. Ouviram isto? Ok, pessoal, obrigado pelo vosso apoio, cus. Ricardo, I can destroy the nest. Ah, fixe para ti, pá. Porquê que não vamos embora? Ripley, you've put yourself in enough danger today. Certo. I can power up all the cores, overload them, and then initiate a reactor purge. It'll destroy everything down there. Que bom. I just like it if you didn't die. Certo. Okay. This is what's going to happen. There are emergency overflow circuits that feed excess power into the local capacitor banks on each tower. If I decouple them and discharge the system, the purge will be external. Malta, the nest is right balas. In harm's way. Just find something to hold on to. Oh, oh! Um tiro na cabeça era o suficiente, podia ser! Oh, já foste. Ah, sério? Esquece-me que ela não é Call of Duty! Tem que esperar... Isso... Ok. Esquece-me que ela não é Call of Duty, que é uma engenheira. Pelo menos essa parte é fixe. Tipo, a mira fica toda esquisita. Sente-se... É difícil de apontar com ela. Vamos lá. Opa! Ok, caçadeira, foi para isso que nós poupámos as balinhas todas. Primeiro, para nos divertirmos. Já passamos a merda. Ai meu Deus, porque é que eu me inscrevi nesta missão, meu? Porque é que eu não estava a jogar tipo a Low Kitty? Porque é que eu não disse que era eu que jogava a Low Kitty? Porque é que eu estou a passar por isto outra vez, meu? Foda-se, meu. Puta que me pariu, meu. Jesus, para aí ali à frente. Eu jogava Hello Kitty na boa. Oh, minha nossa senhora, meu. Para, rato. Tão sensível o rato, meu. Ai, que o rato é tão sensível aqui, meu. Olha, para isto. Eu mexo ligeiramente, meu. Um milímetro. Tá. Ande aqui, meu. Sou o maior hacker do mundo. Sério que ainda tem que ir ali? Isto não chega? Chat, tenham calma, não entrem em pa... Oh, o que é esta merda, meu? Massa? Ok, vamos lá. Isto. Vá. Pequenos conhecimentos de eletrónica dá para estas coisas. Aumentando a voltagem, eu calculo que foda tudo. What? Ok. Vamos lá. Antes disso, isto vai dar trigger a outra situação. Medkit, meu. Não sei se vai ser útil neste momento. Eu já não me lembro nada.
Deixa eu ver. EMP Mine não. Noisemaker. Não usamos de quase nada isso. Flamethrower. Estamos bem, meu. Estamos bem. Ok. Temos bom fuel. Para tudo. Vamos lá. Devia se chamar Aliens Isolation, não é Alien? Tal. Rápido, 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 rápido. Sério? Está quase um fim, este é mesmo a meter nojo. Ok, vamos embora. Voltagem ao máximo. Opa! Não, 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 não. Oh não, bem ali, Working Jaws. Ok. Fantástico. Para aqui, não é? Filha da císsima fruta, meu. Oi? Vem aqui. Aqui está a Bolt Gun. Esta merda podia matar um alien, meu. What? Go! Não tem mais. Não tem mais. Tem mais a fazer. Então, o que é que... Ah, esqueci-me de carregar. Eles pegaram todos os fogos. Não percebi, mas ok. Aceito. Aceito, aceito, aceito. Será que levaram ali com um relâmpago que se fuderam? E provavelmente eu também posso levar. Se calhar também. Eu estou a passar com um piso de caralho, certeza. She's on fire. Muito bom. Putão, caralho, quero carregar um botão para no caralho. Porquê que não está a dar? Já está? É por aqui? É. Deve ser. Mas por aqui. Shotgun. Ah, que se foda, foi para isso que poupamos pilhas. Vou usar agora. Jesus, meu, eu não acho que isto não seja mesmo o fim, meu. Acho eu, meu, já nem sei. No Alien era preciso ser o fim para ir 700 vezes no filme. Que não deve ser diferente. Ah, é. Que é daí? To the chopper now. If you want to live. Yes. Come with me if you want to live. You see it, Birch? Why? Why? Birch. Birch. Ricardo, I'm about to purge the nest. Hang tight. Nem deixa falar, nem siga. Aí já tô de bolha. E bazar, vamos embora? No alien! São vários! Oh, merda! Fizemos merda, pessoal. Falhamos completamente na nossa cena. Tipo, fizemos completamente merda. Vamos ver, pessoal, como é que se faz merda? There's still some on the station. Shit. I'm sorry, Ricardo. Just step back to the Marshall Bureau, Rip. Please. Explodam a puta da nave, meu.
Ah não, eu vou usar um reator. Ah não, vou queimar e ainda vamos poder salvar a nave. Pissas, não resultou. Para quê? Toda a gente sabia que isto não ia resultar, não é? Não, ideias, não é? Ideias, ideias é de caralho, meu. Foda-se, meu. Isto foi. É de diarreia Rick, mental, mano. something weird's happening. You think? I need you to get to medical. Now. The reactor purge. It's resetting systems across Sevastopol. Lights, transit, maybe even communications. I think this is our big chance. Just go. No. Oh, we might not have much time. I'm heading down to comms. É que este sítio nós não conseguimos abrir. É? Vamos morrer todos. Foi um prazer. Eu só queria estar sossegado. Minha vida era tipo estar reformado. Eu cheguei a dizer isso. Eu estou reformado de jogos de terror. E o que é que adiantou? Merda nenhuma. Cá estou eu. Outra vez. E pelos vistos com muitos mais jogos de terror no futuro. Muitos. Parem-se mal, vai ser mesmo muitos jogos de terror. A pedido de muitas famílias. Famílias contactaram-me. Não, não, não. Meu filho não pode viver sem a dose de terror que tem diária. Eu disse, pronto, não se preocupe. Eu. Para vocês, malta. Muitos jogos de terror. Confiem mesmo. E o próximo é um jogo de terror todo ortodoxo. Ai, minha nossa. Tudo por vocês, já viram? Uma pessoa não faz. Ah, tá. Pronto, agora temos 700 mil aliens. O que é que ela desligou a luz? Ah. Malta, pausinha de 5 minutos. Que é para irmos para a próxima parte. Ok, malta? Por isso, fiquem aqui. Como eu vos disse, aqueceu e muito. E esta próxima parte ainda vai aquecer mais. Por isso estamos a ver que temos aqui dezenas de aliens. Ok? Volto já. Não sei onde ir. Até já, maldinha.